Olá, Tolkien Talkers! Tudo bem com vocês? Hoje nós vamos falar daquela raça de orcs que se diferencia principalmente em razão de seu tamanho e maior capacidade física, os Guerreiros Uruk-hai. E o vídeo de hoje vai somente para uma pessoa, pois só ele que pediu esse tema, que é o Hidetsu Leonardo. Nós já vimos lá nos TTs números 11 e 13 tudo sobre as origens dos orcs. Por isso, embora sejam vídeos bem antiguinhos aqui do canal, as informações contidas lá são muito importantes, pois lá nós descobrimos que os orcs não são meramente elfos corrompidos por Melkor, como está lá no Silmarillion. Na verdade, Tolkien elaborou bem mais esse assunto e criou diversas origens para os orcs, e a última posição dele nem é aquela que diz que eles eram elfos corrompidos. Mas hoje nós vamos falar dessa sub-raça órquica que parece ter sido um upgrade em relação aos orcs comuns que eram encontrados na Terra-média. Uruk é uma palavra do idioma negro de Mordor, que havia sido criado por Sauron para ser usado pelos seus servos. É aquele mesmo idioma utilizado nas rimas do Um Anel. Pois nessa língua, Uruk quer dizer apenas orc, mas nos últimos séculos da Terceira Era, essa palavra ganhou nova utilização. Quando apareceu uma nova raça de soldados orcs grandes e mais cruéis do que os demais, essa raça ficou conhecida como Uruks, ou então com o acréscimo do elemento Hai, tipo em Olog-Hai. Esse Hai significa povo. Então, de forma mais completa, no idioma negro fica Uruk-Hai, cuja tradução literal é povo orc. Eles podiam ser chamados também de grandes orcs. No entanto, é necessário fazer uma distinção. É que antes esse termo não era usado especificamente para os Uruks, e sim para os grandes soldados orcs em geral. Tanto é que já havia desses grandes orcs lá no ataque que tirou a vida de Isildur no ano 2 da Terceira Era. Houve testemunhas oculares do ocorrido. Ótar e seu companheiro escaparam, levando consigo os fragmentos de Narsil. A história menciona um jovem que sobreviveu à carnificina. Era o escudeiro de Elendor, chamado Estelmo, e ele foi um dos últimos a tombar, mas foi atordoado por uma massa e não morreu, tendo sido encontrado vivo sob o corpo de Elendor. Ouviu as palavras de Isildur e Elendor quando se separaram. Houve um grupo de socorro que chegou à cena tarde demais, mas há tempo de perturbar os orcs e evitar que mutilassem os corpos, pois havia certos homens da floresta que levaram notícias a Thranduil através de mensageiros, e eles próprios reuniram uma tropa para emboscar os orcs, do que estes ficaram sabendo e se dispersaram, pois apesar da vitória, suas perdas haviam sido grandes, e quase todos os grandes orcs haviam tombado. Por muitos anos, eles não voltaram a tentar nenhum ataque semelhante. Porém, séculos depois, quando apareceram os Uruk-hai, o termo Grandes Orcs acabou sendo apropriado por eles também, e a partir de então, praticamente sempre que se falava em Grandes Orcs, estava-se se referindo aos Uruks. Para continuar essa explicação, eu quero que vocês esqueçam um pouquinho da aparência dos Orcs dos filmes. Vocês lembram lá daqueles Uruk-hai do cinema? Enormes e ultra bombados? Esqueçam aquilo. No livro, eles eram considerados grandes por serem maiores do que os orcs comuns, mas a sua altura era apenas próxima à de um homem comum. Ou seja, eles nem chegavam exatamente a ter o mesmo tamanho de um homem normal. Vamos recordar que Sam e Frodo se disfarçaram de orcs quando estavam em Mordor e ninguém ali desconfiou de que eles eram hobbits, o que é um indicativo de que as duas espécies tinham alturas semelhantes. Portanto, um grande orc como um Uruk seria maior do que um hobbit e quase da altura de uma pessoa grande, ou um homem comum. Além disso, eles eram largos, com membros grossos e mãos grandes, e, em que pese os orcs comuns terem a pele amarelenta, como Tolkien disse numa de suas cartas, os Uruks tinham a pele negra. Apesar de serem maiores e mais fortes do que os orcs comuns, os Uruk-hai eram mais rápidos e mais disciplinados e treinados. Eram soldados mais efetivos e serviam muito bem como comandantes dos orcs menores. Os Uruks tinham também um ótimo diferencial em relação aos outros orcs. Podiam suportar a luz do sol e assim lutar de dia e de noite.
Como sabemos, os demais orcs não aguentavam a luz do sol. Bilbo ficou com o coração na boca. Fez uma tremenda contorção. Os botões voaram em todas as direções. Passou com um casaco e um colete rasgados, descendo os degraus aos saltos como cabrito, enquanto orcs perplexos ainda catavam seus belos botões de latão na soleira da porta. É claro que logo vieram atrás dele, gritando, chamando e caçando em meio às árvores. Mas eles não gostam do sol. Ele deixa suas pernas bambas e sua cabeça tonta. Não conseguiram encontrar Bilbo, que estava usando o anel, e entrava e saía furtivamente das sombras das árvores, depressa e em silêncio, e mantendo-se fora do alcance do sol. Assim logo voltaram, resmungando e praguejando, para guardar a porta. Bilbo tinha escapado. As origens detalhadas dos Uruk-hai são incertas. Os registros apenas dão conta de sua primeira aparição, que foi em 2475 da Terceira Era, durante a regência de Denethor I em Gondor, quando os Grandes Orcs saíram de Mordor. No entanto, nessa época, Sauron ainda vivia em Dol Guldur, na Floresta das Trevas. Por isso, é de se estranhar que os Uruks tenham sido gerados pelos Nazgûl em Mordor. O mais provável é que eles tenham sido gerados por Sauron em Dol Guldur e depois levados a Mordor sem o conhecimento dos demais povos. Mas, a partir da época de Denethor I, a paz nunca mais reinou completamente, e mesmo quando em Gondor não havia grande ou declarada guerra, suas fronteiras estavam sob ameaça constante. Nos últimos anos de Denethor I, a raça dos Uruks, orcs negros de grande força, pela primeira vez apareceu, vinda de Mordor, e em 2475 eles atravessaram Ithilien e tomaram Osgiliath. Boromir, filho de Denethor, cujo nome seria dado mais tarde a Boromir dos Nove Caminhantes, derrotou-os e reconquistou Ithilien, mas no fim Osgiliath ficou arruinada, e sua grande ponte de pedra foi destruída. Depois disso, ninguém morou lá. Boromir foi um grande capitão, temido até mesmo pelo Rei dos Bruxos. Percebemos então que Osgiliath, na época da Guerra do Anel, está em ruínas, e isso foi uma decorrência direta dos ataques promovidos pelos Uruks durante muito tempo. E os ataques deles ainda continuaram, tanto que em 2901 da Terceira Era, a maior parte dos habitantes de Ithilien abandona a região devido às constantes invasões dos Uruk-hai. Os Uruks se espalharam além das fronteiras de Mordor, chegando mesmo às Montanhas Nevoentas e entrando em Moria. Já na cena em que a Sociedade do Anel está na Tumba de Balin, é possível ver que ali havia muitos orcs comuns, mas também Uruks entre os atacantes. No movimento rápido, Gandalf avançou para a fresta da porta aberta, colocando à frente seu cajado. Fez-se um clarão ofuscante que iluminou a sala e o corredor. Por um instante, o mago olhou para fora. Flechas uniram e assobiaram pelo corredor, e ele pulou para trás. Orcs, muitos deles, disse ele, e alguns são grandes e perigosos. Uruks negros de Mordor. Por enquanto estão parados, mas tem alguma outra coisa lá. Acho que é um grande troll das cavernas ou mais de um. Não há esperança de escaparmos por ali. E não haverá esperança de nada se eles vierem pela outra porta também, disse Boromir. Outros entraram para o serviço de Saruman e costumavam invadir Rohan e atormentar os Rohirrim. Mais ou menos por volta de 2991 da Terceira Era, quando nasceu Ilmer, a sombra de Sauron novamente se voltava na direção de Rohan, e havia orcs atacando as regiões orientais e matando e roubando cavalos. Enquanto das Montanhas Nevoentas, desceram muitos Uruks das hostes de Saruman, mas naquela época ninguém suspeitava do envolvimento do Mago Branco. Sobre isso falamos mais lá no TT número 167, que é sobre Ilmer, o Marechal da Terra dos Cavaleiros. E também não deixem de conferir lá o TT número 120, que é sobre Saruman.
Os Uruk-hai tiveram três grandes destaques durante a Guerra do Anel. O primeiro foi quando um grupo liderado por Ugluk foi enviado para se juntar aos Orcs de Mordor na busca pelo Anel, e eles capturaram Merry e Pippin em Parthgallen. Foi o grupo de Ugluk que matou Boromir dos Nove Caminhantes, como vimos lá no TT número 111. Além de Ugluk, outro Uruk nomeado na história é Malhur, que foi enviado juntamente com um pequeno contingente para reforçar o grupo de Ugluk, mas todos eles foram dizimados pelos Rohirrim nas bordas de Fangorn. O segundo destaque foi quando uma enorme força de Uruks foi utilizada para invadir Rohan. Dois batalhões foram enviados para os Vales do Isen por Saruman. Nessas batalhas, eles conseguiram matar Theodred, o herdeiro de Theoden. Os Uruks dominaram os Vales e conquistaram o caminho para o Abismo de Helm, para onde marcharam. Ali ocorreu uma das principais batalhas da guerra, a Batalha do Forte da Trombeta, onde os Uruks foram derrotados, e esse foi o terceiro destaque da participação deles na guerra. Embora os Uruk-hai de Saruman tenham sido derrotados no Abismo de Helm, ainda havia Uruks nas forças de Mordor, pois muitas vezes eles são mencionados na história. Os Uruks de Saruman usavam uma runa da letra S em branco na frente de seus elmos de ferro, e em seus escudos estava a insígnia da Mão Branca sobre um fundo preto. Ao invés de usarem cimitarras, como era comum, usavam lâminas curtas e também grandes arcos parecidos com os dos homens. Então é isso, pessoal. Hoje nós fizemos um apanhado geral da sub-raça dos Uruk-hai Guerreiros, Grandes Orques Negros de Mordor. Sobre a Batalha do Forte da Trombeta, a perseguição de Aragorn, Gimli e Legolas aos Uruk-hai e outros temas correlatos, nós vamos falar em vídeos próprios aqui no futuro. Hoje eu quero mandar um abraço para o Jean de Figueiredo Assunção, o Anderson Digão, o Rafael Viriato Ribeiro e o Arthur dos Santos Souza, que havia pedido para falarmos sobre a série que vai sair do Senhor dos Anéis, mas na correria que foi a semana passada, eu acabei não mencionando o nome dele. Então, um abraço aí para vocês. Eu espero que vocês tenham gostado desse TT, então não esqueçam de curtir esse vídeo, deixar seus comentários, e quem não está inscrito ainda, faça já sua inscrição e ative as notificações para ficar sabendo sempre que houver um vídeo novo. Curta nossa fanpage no Facebook, siga o nosso Twitter, o Instagram, participe do grupo de discussões Dragão Verde e também visite o nosso blog. Curtam também as fanpages parceiras Gandalf, o Terror das Novinhas, Nerd Geek Feelings, Nerdonautas, O Hobbit e o Senhor dos Anéis e O Senhor dos Anéis, A Sociedade do Anel. Todos os links estão aqui embaixo na descrição do vídeo. Se for comprar algum livro de Tolkien lá na Amazon.com.br ou mesmo de qualquer outro autor, compre pelos links fornecidos pelo Tolkien Talk e assim ajude a financiar o canal sem custo adicional algum. Para saber como fazer isso, clique no primeiro link que está aqui embaixo. Ajude o TT a crescer divulgando os nossos vídeos e mostrando para os amigos. É sempre um prazer falar de Tolkien com vocês. Então, até o próximo vídeo e um abraço!